Fala galera, tudo bom? Eu sou o Peste Renan e estamos de volta com mais uma Peste Stream de Kerbal Space Program 2 e temos uma nova atualização aí. Estamos na 0.1.3 e é bem interessante porque o número de versão do pessoal aqui tá completamente maluquinho, né? Mas tudo bem. Deixa eu ajustar meu micrófono aqui e ir pro meu cantinho. E a gente tem desafios da semana, mas eu acho um pouco difícil de cumprir eles no 2, né? Eu vou novamente excluir a campanha pra gente começar do zero, né? Até porque a outra eu coloquei esse experiência de usuário aqui, então seria bom a gente retirar, né? BR, Agência Espacial PSTN, né? Muito bem, hoje a gente escolhe uma outra bandeira aqui. Pode ser essa aqui. Bem chique. A cor, vou só trocar a cor de realce. Vou colocar um roxo aqui. Aí. E pronto. Ainda só temos o modo sandbox. Essa atualização trouxe melhorias no desempenho do jogo. Então ficou bem melhor com as coisinhas aí. Não temos ainda o aquecimento de peças. E também. Foram incluídos mais três motores, se eu não me engano. Só que uma das grandes melhorias é na performance do negócio. Porque tem um. Não sei se é alguma coisa de textura ali, mas. Eu acho que dá pra. Andar por aqui. Bom, eu não sei se os meus gráficos estão no máximo também. Deixa eu dar uma olhadinha pra ver. Eu acho que tá tudo no máximo. Jogabilidade, gráficos. Isso. O meu tá todo no máximo aqui. Então tá bonitinho. Tá dando alguns flickers aqui. Será que só aparece pra mim? Não, né? Aqui em cima tá dando flicker sim. Bom, vai saber, né? Parece um hamburguerzinho esse negocinho. Bom, beleza. Vamos lá pro nosso prédio de montagem de veículos. Para errar, o Batista, salve, boa noite. E o nosso querido Marco Antônio, olha aí que chique o íconezinho. Aparece quando vocês falam aqui no chat? O ícone? Eu tô vendo pelo chat do próprio Twitch aqui, mas ficou bem legal, hein? Agora sim dá para ver. 32 meses o Marco. Agora dá para ver o tempo de assinante, olha que legal, maneiro. E o Raul Batista com 3 meses aí. Bom, a performance. Pelo que a gente viu até agora, tá muito boa, hein? Eu tô transmitindo a 60 quadros, né? Mas a gente tá aqui a 140 quadros suavizados, né? Tá bem melhorzinho. Eu queria construir uma nave em órbita. Foi o que eu coloquei aí de nome, né? Só que eu não sei como fazer isso, cara. Ah, vamos dar uma olhada nos motores novos aqui. Parece que são. Eita, dois motores gigantes, né? Ah, o Rhino, que legal! Olha que bonito. Tem algumas coisinhas diferentes aqui. O que é esse clique aqui? Seleção independente, controle de carenagem. Eu tô colocando por essa peça, né? O ideal não é fazer por ela. Olha só o negócio aqui de. Mostrador, né, dos ângulos ficou maior. Tá legalzinho. Maneiro. Esse motor ficou bonito, hein? Grandão mesmo. O próximo. Aí, qual é o valor dele aqui também, né? 8 toneladas, 1.500. Rhino a gente já tinha, será? Será que eu tô enganado? Eu lembro que só tinha dois grandes, né? Labradoodle e o Mamute. Mamute 2 é muito forte. Labradoodle, Rhino. Esse trombone eu tenho certeza que não tinha. Motor de Metalox de espaço profundo. Ele é aquele que. Isso, é aquele que expande, né? Que maneiro. Foi o que a gente viu lá na última atualização que viria, né? Nessa daqui. Tornar gerador. Eu acho que ele só ativa quando a gente for usar, né? Ele coloca essa capa por cima do motor. Cara, isso aqui é muito legal. É um motor grandão, acho que vou até usar ele para criar a nossa nave. Eu acho que o próximo foi o Dart? Eu não lembro qual o outro motor, não.
Corneta. Caramba, isso aqui é bem pequeno, hein? 6 quilonewton só. Ah, é. É esse pequenininho aqui. Que maneiro. Bom, legal. Temos peças novas aí. E eu vou tentar criar algum tipo de nave que dê pra gente. Nossa, janelinha amarelinha. Legal. É, vamos começar com uma nave na qual eu consiga trazer peças para docar nela. Quero fazer o rendezvous. Não lembro se a gente já fez algum rendezvous no KSP2, se tava legal isso aí, mas a gente vai testar. É, tipo, isso aqui vai ser o corpo da nave. Então vou colocar mais equipamentos também. Ele vai entrar só em órbita só, e a gente vai colocar mais coisas depois. Carga elétrica. Acoplamento. Não, onde que fica os negócios? Esse aqui tá fora, hein? Texto. Acoplamento, estruturas. Utilidades foi, né? O estabilizador foi para utilidades. É. Agora mudou. Então, temos estabilizador, tanque. É um tanque bem grandão. Eu vou ter que colocar as portas de acoplamento na lateral. Tem outras portas de acoplamento agora, né? A gente tem aquela que é protegida, a Clampotron, e também é embutida. Eu vou usar a normal mesmo. Vou colocar aqui duas delas. Só vou colocar dois na lateral. Eu acho que não. Talvez dê para fazer com quatro tanques, né? Com quatro pontos de encaixe, né? Com dois pontos de encaixe por Boa tanque, mas noite eu a não sei se vai todos. funcionar, não. Mais um mês pra conta. Vai, Corinthians. Falei, moda, obrigado pelo Twitch Prime. E agora dá pra eu ver ali, ó, 20 meses. Muito maneiro. Já tem o seu íconezinho de ouro. É nóis. Vamos. Ih, peraí, o 2, né? Isso. Não, posso só trocar pra um. Legal, vou deixar ele lá em cima, eu esqueci que a câmera sobe, né? Esse vai ser tipo o corpo da nave. Eu quero usar três motores iguais. A gente pode usar. O truque do trombone é tamanho grande, né? Ele não é tamanho pequeno. Nossa. Muito grandão mesmo. Vamos usar um tamanho médio, então. Ah, o trompete também tem a mecânica de descer. Que legal. Vou usar esse aqui, então. Ele é muito. Ele é fraco, né? Olha só. Caramba, ele é fraco mesmo. 160 kilonewtons é pouco, né? Mas o ISP que é importante, né? Porque 382 é muito. Bom, a gente vai dar uma olhada para ver o quanto que dá de TAP. Mas eu acho que o do meio deveria ser, sei lá, um skipper ou um mainsail. É, o mainsail tem muita potência. Eu vou usar o skipper. Aqui a gente vai fazer dois tanques desses daqui. Vão ser outros aqui, ó. Que a gente vai lançar depois, né? Isso acho que posso deixar separado. É, vai ter que ter um controle neles, né? É, olha só, ficou a peça. É, não sei como é que dá pra fazer isso aqui não, gente. É, não dá pra trocar também. Talvez não encaixe bonitinho, não. Ali vai ter que ter uma sonda para a gente controlar e também os controles de SCR que a gente vai colocar. Para Emília Frituga, boa noite. Fala aí, Felpopos, seja bem-vindo à live. Eles adicionaram também essas portas de acoplagem embutidas. É, essa aqui é uma que já tinha no 1, né? Que é aquela que abre a portinha. Ficou bem bonitinho. Eu achei legal. Vamos tentar colocar dois tanques extras com motor, só que esses daqui vão ter que ser tipo controlados para chegar até no principal, né? Eu acho que primeiro eu vou só fazer a nave principal, que esse aqui vai ser o nosso, como se fosse a estação ou a nave também, né? E a gente tenta inventar alguma coisa aqui. Eu queria colocar ela um pouco para baixo, sabe? Acho que tem que ser bem orientado isso aqui, peraí.
Ele parece que não cai. Eita, o que que eu fiz aqui? Tombei ela. Vamos deletar, pera aí. Deleta. Vou pegar esse aqui e colocar em algum local. Ele realmente só. Eu queria ver se ele tá indo relativo ao que a gente coloca ou se ele trava em alguma grade do jogo, por exemplo. Quero fazer uma marcação precisa, né? Por exemplo, se eu só tirar aqui, colocar em outro local, voltar na câmera e baixar de novo, ele sempre vai desalinhar igual tá desalinhando aqui, ó. Porque se for, a gente consegue montar a outra nave, né? A outra lateral dele. Da mesma forma. É, aí ferrou minha visão aqui, né? Queria ver um negócio para poder ver a peça. Aí. Pronto, vamos tentar alinhar assim, mais ou menos. É quando eu colocar outro tanque depois, eu consigo encaixar ele pela parte de cima para ficar meio separada a nave, acho que vai ser interessante. Bom, no primeiro nós temos comando, né? Um local de comando. Não tem sonda. Acho que eu vou colocar uma sonda embaixo aqui, peraí. Sonda, sonda, sonda. Que legal, é furado no meio, cara. Isso aqui ficou bem legal. Eles estão inventando bastante coisa no PSP2. Os painéis solares eu vou colocar em volta, que vão ser os tanques, né? Eu quero só testar para ver se a gente consegue fazer montagens em órbita, sabe? Acho que vai ser legal. Vou lançar desse jeito mesmo. Vou só colocar um desacoplador. Nada muito elaborado. E aqui pode ser o nosso primeiro estágio já. Comando sem paraquedas, não tem problema, a gente não vai voltar para a cabine dela, né? Empuxo preso está em 1.3. É, eu gostaria de mais dados, né? Eu já falei isso aí várias vezes. Vamos então colocar aqui do primeiro para o segundo estágio. Vou colocar agora. É, de Metalox vai ter que ser o grande, né? Que é do médio pro grande. E aqui a gente coloca, sei lá, um desse aqui. E vamos utilizar o Rhino. O Rhino acho que é um bom motor para lançamento, hein? 1.500 e pouco. Não consegue lançar isso aqui, não? Quanto que dá? Quase um só. Tá muito fraco. É, eu vou precisar de um mais forte. Vai ter que ser o Mamute mesmo. Duro que o Mamute é muito potente também, né? 1.500, cento e pouco. É, nossa, o ganho parece que não é tão grande assim desses motores novos, né? Talvez é porque. Ah, ele é mais leve também, né? 3 toneladas mais leve. É, ó. Vou ter que usar o Mamute mesmo. Vamos colocar esse aqui. Eu vou duplicar esse tanque. A gente coloca aqui embaixo. Ainda ficamos com uma taxa de empuxo, contrapeso aqui de 1.6. Então dá para levar isso aqui para órbita. Só não sei a quantidade de delta V. Deixa eu ver se a gente tem ali. 3.000 e pouco. Dá para entrar em órbita já. Vamos na aerodinâmica. Vamos ligar aqui o nosso centro de empuxo, massa e pressão. E vamos colocar uma asinha lá para baixo. Parece que o negócio de asinha também melhorou, né? É, vou só colocar asa. Acho que não vai precisar da gente controlar ela, né? Porque o motor ali é bem forte para fazer isso. Uou! Pera aí. Que estranho. Ah, tá. Então esse aqui é o formato da asa. Vamos diminuir um pouquinho ela. Só para orientar mesmo a nossa nosso foguete, né? O próprio motor já vai fazer o trabalho de levar
A gente lá pra cima, espessura. Aí. Sim, acho que tá bom. Superfície de controle, eu acho que não vai precisar, mas eu vou deixar, velho. Assim a gente consegue utilizar. Fora isso, estruturas de suporte. Vou colocar quatro delas aqui pro segundo estágio. E falta só as garras, né? Quatro delas aqui, acho que já tá pronto pra gente lançar. Essa parte de salvar ainda, eu acho que dá pra gente salvar de várias formas diferentes, mas tá um pouquinho confuso. Vamos colocar aqui a IPR. Opa! Nave para teste de dock. Um nome gigante, mas acho que não vai nem aparecer, né? É, legal. E pronto, né? Eu acho que a gente pode lançar. Deixa eu baixar ela mais próxima da superfície da base de lançamento. Muito bonito. Depois a gente vai lançar outra que vai ser só os tanques laterais. A gente vai subir essas duas pecinhas, né? Eu vou vendo como é que eu vou montar ela depois. Mas temos o nosso veículo. Vamos salvar de novo e lançar. Vou só subir com ele em órbita mesmo pra gente fazer a montagem. Eu quero só testar a montagem. O que que a Valentina tá fazendo aí dentro, hein, Valentina? É, eu tô vendo alguns erros de gráfico, né? Vocês estão vendo piscar tudo, né? Mas vai saber. É um flickering que tá aparecendo à toa aí. Vamos então, esse aí ativo. Aceleração no máximo já e lançamento. Bagunça que tá ali embaixo. Água caindo. Ué? Eu achei que provavelmente a gente deveria subir, né? Eu coloquei o estágio separado? Coloquei, né? Então vamos lá. Só jogou o nosso tanquezinho ali. Vamos lá então. Eu tava um pouquinho cansado, então ele precisou esperar um pouco. Vamos seguir pra direita aqui. É, o jogo certamente tá bem melhor do que tava semana passada, né? Com essa nova atualização. Ainda tá travado em 24 frames no gráfico máximo, mas é uma ótima melhoria. Barulho muito da hora. Vamos nos inclinando aqui a 45 graus. Olha que bonito. Estamos a 10 mil metros. Aboastro lá em 21 mil metros. Vamos inclinar um pouquinho mais aqui. Vou continuar inclinando. E agora é basicamente a gente deixar ele chegar até na altura de órbita no aboastro, né? Já voltamos para uns 30 frames mais ou menos. Eu tô inclinando sozinho ali. Vou voltar mais para cá. Aí todo o meu menu tá dando flicker aí. Isso aí é coisa da atualização, gente. É. 80. Vou deixar chegar uns 90 km. A gente faz órbita em 90, que eu acho que é mais fácil. Cortamos. Legal. Aparecendo uns ventinhos aí. Vamos para a visão de mapa. No apoastro a gente cria uma manobra. Vamos avançar até finalizar nossa órbita. E vamos deixar o apoastro com 90 e o periastro também tentar chegar a 90, né? Já vou dar uma olhada. Pera aí. Aí, legal. Fala aí, Ginásio. Muito obrigado pelos 20 meses de Prime. Maneiro.
Vamos dar uma olhada aqui no nosso piriastro. Está em 75. Vamos chegar até uns 90, mais ou menos. Aí. Legal. Temos a manobra. Vamos para a manobra. E é um minuto e pouco até a gente chegar na manobra. Tem roda de reação suficiente para chegar até lá? Ah, parece que tem. Será que iremos até a Lua? Eu não sei. Esses flickers aqui é coisa de gráfico mesmo. Dá pra ver quando entra na atmosfera, né? É, ó. Por alguma razão, alguma coisa de shader da atmosfera tá calculando por cima do que tá aparecendo na tela. Mas o ganho de frames é perceptível. Aqui tá 60, né? E olhando pro planeta chega pra 30, mas com essa beleza de gráfico também, né? Difícil. Vamos lá, 20 segundinhos. Sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, zero. Ah, vou tentar parar uma hora que ele falar. Passou um pouquinho. 117 na próxima. Beleza. Aqui eu vou soltar o primeiro estágio, porque a gente está com 37 de delta V. Então, muito bem. Temos o nosso segundo estágio, até com os tanques completos ali ainda. Né? Isso é bem legal. E ele vai ficar agora paradinho aqui. Posso tirar essa manobra. Orientado para o lado progressivo. E esse é o começo da nossa nave. Bem legalzinho. Que tem câmera interna, já não tem ainda, né? Ainda acho que vai demorar um tempo até ter uma câmera interna. A câmera de captura pra gente fazer o docking depois. Aqui na câmera automática. É, demorou pro sol ligar ali. Mas tá maneiro. Vamos deixar aqui então com o motor mainsail, né? E agora eu vou planejar os outros dois tanques em volta. Vamos ver se a gente consegue criar uma navinha interessante aqui. É, maneiro. Eu tenho que mudar o nome dela, não, né? Dá pra mudar o nome dela? É, só dá pra colocar o controlar daqui. E na sonda também não tem como mudar o nome. Talvez ainda não tenha essa funcionalidade, né, gente? Eu tenho o Star Dock 1, deve ser o pedacinho que tá sobrando lá, né? Que é esse aqui. Bom, muito bem, vamos deixar essa nave aí agora e vamos voltar para o centro espacial, para o prédio de montagem. Vou criar outra agora que vai ser os dois... Vou ter que lançar duas vezes, né? Vai ser os dois tanques laterais. Vamos abrir ele aqui então. Uhum. E agora isso aqui basicamente vai ser o que? A gente vai... peraí. Âncora de montagem. Eu quero colocar só na sonda aqui. Isso aqui é sonda, né? É. Vou colocar pra ela. Aí eu posso tirar o topo. Ele vai precisar de um cone. Não esse, né? Que esse aqui é gigante. Cone M. Muito bom. Eu vou trocar a cor do foguete inteiro. Acho que dá pra gente trocar por inteiro, né? Aí. A montagem inteira. Aí, legal. Colocar uma cor um pouco mais fraca. Vamos ver como é que fica. Olha só, aí sim.
Legal. Vamos deixar assim então. É, agora eu queria trazer. Como esses daqui vai ser os dois tanques que vão se conectar na estação, eu tenho que fazer um negócio. Eu tenho que meio que medir a distância. Então eu vou usar um feixe, por exemplo. A gente vai colocar nessa portinha de cima. Engraçado que ele não copiou pro outro lado, né? Será que vai dar algum problema isso? É, tem que ser a simetria dupla. E eu vou virar essa peça 90 graus. E ela encaixa ali, ó. Ela chega bem na borda da outra peça. Por que que é isso? Porque agora, se eu pegar essa peça aqui e mover pro topo, eu sei que essa daqui tem que chegar até a parte de baixo dele, que vai ser ali, ó. Acho que era isso, né? Mas aí eu vou ter a mesma distância. Como a gente está colocando dessa forma, vai ter a nave principal no meio e os tanques vão chegar meio que um pouquinho abaixo, sabe? Para ficar legalzinha a montagem. Só que agora, nisso daqui, eu vou ter que colocar. Eu vou deixar o encaixe dos dois lados, que a gente pode colocar mais tanques depois, sei lá. Mas eu tenho que colocar painel solar. Então vamos dar uma olhada aqui. Tem um Gigantor, né? Nossa, tem um Colosso que é maior ainda. Deixa eu ver esse aqui como é que é. Uou! É, fica bem maneiro, mas acho que o Gigantor já tá bom. Que maneirinho! Vou colocar esse aqui, vou deixar ele já virado na direção da nave, né? Muito bom. E acho que pode ficar mais para trás, meio que perto do motor ali. Aqui. Agora, antes de finalizar a montagem, esse aqui vai ser motores auxiliares. Salvar. Será que ele salvou em cima do outro? É, eu espero que não, né? É esquisito esse jeito de salvar deles ali. Não dá pra saber se tá salvando em cima do mesmo local de trabalho, em cima da mesma nave, né? Mas beleza. Bom, o que eu tenho que fazer agora? Eu vou separar o lançador. No debug depois, né? Na hora de voltar ali. E vou colocar. Vou ver o centro de massa desse aqui. Porque nele a gente vai ter que adicionar um tanque de monoprop. Então posso fechar esse aqui. Tanque M, né? M acho que é muito também, né? Eu posso colocar um P e esconder ele dentro do nariz ali. Aí, vai ficar legal assim. Vamos trazer para baixo então. Muito bom. E agora esse centro aqui de massa está me indicando em volta de onde que eu tenho que colocar os nossos impulsionadores. Então, a gente pode ir de motor. Esse aqui é o inteiro, né? Onde que está agora? Está em utilidades também? SCR, é, tá aqui. Esse será que é muito pequeno? Não, né? É o 105, é aquele lá que a gente já tinha. Aí o que eu vou fazer? Eu vou colocar quatro deles, só que em volta do centro. Como assim em volta do centro? Se eu colocasse esses quatro somente no centro de massa, beleza. Estaria bom pra gente fazer o encontro. Só que o ideal é eu colocar, por exemplo, um aqui embaixo, né? Quatro aqui embaixo, e outros quatro na mesma distância daquele centro ali. Duro que ele vai quase atrapalhar porta de acoplagem. Poderia baixar a porta de acoplagem, né? Mas eu vou deixar assim. Vou colocar aqueles ali em cima. Para ficar o mais certo possível, né? Seria certo, mais estabilizado. Vou colocar esse aqui bem no final do foguetinho. Então tem quase a mesma distância, né? Só não tem por causa da porta de acoplagem. Vai ficar meio esquisito ali, mas eu não vou mudar, não. Deixa assim mesmo. E esse Gigantor aqui, então eu vou passar um pouquinho para cima. Aí. Então agora temos um SCR para poder acoplar lá. Vou salvar.
E a gente volta aqui. Será que ele volta as outras coisas? Não, né? Faltou o suporte aqui. Eu vou colocar esse suporte de outra forma. Pera aí. Jogou, me dá o suporte de novo. Eu queria mudar o de baixo, né? Ó, parece que a estrutura tá funcionando melhor agora, hein? Aí, agora sim. Tudo separadinho. Aqui são os motores auxiliares. Vamos colocar para soltar o motor junto, né? Com a separação. Depois é só esse espaço aqui e pronto. Temos dois estágios somente. E agora é só chegar lá, fazer o rendezvous e se encontrar com a nave, né? Que eu acho que é o que vai dar certo. Vamos salvar. E lançar. Eu acho que não vai ter ninguém na nave. É, não vai ter ninguém. Agora tem que planejar os lançamentos para. Sem conexão com a Comet. E agora? Ah, eu não coloquei nenhuma antena, né? Pera aí. Vamos reverter ao prédio de montagem. Vou colocar algumas antenas ali. Lei Bernardinho, obrigado por seguir o canal aqui na Twitch. Aí, maneiro. Deixa eu colocar só a anteninha. Não sei se vai ajudar ou não. Aí seria bom essa daqui, né? Vou colocar só duas aqui. Legal. Só para ter a anteninha ali. Vamos salvar e lançar. Boa noite, seja bem-vindo à nossa live. E galera, pode até aproveitar um desconto que tá tendo, né, do KSP2, que baixou o preço para 20 por, baixou 20% do preço em relação a esse lançamento de atualização aqui. Vamos lá então, lançamento em 10, 9, 8. Ah, eu nem coloquei a nossa outra nave como alvo, né? Esqueci. Tô nem vendo onde ela tá também. Vamos lá. Lançando. Vai ser o mesmo lançamento da outra, né? A gente vai inclinando pra direita aqui um pouquinho. Deixa ele subir bastante. Nossa, a música tá perigosa. Só hora que chegar lá próximo dos 90 km de altitude no Aponastro, a gente para de acelerar, né? Por enquanto é só um lançamento comum. Esse aqui vai ser o primeiro lançamento do booster lateral que a gente vai colocar na nave e depois vai ter mais um desse para levar o segundo booster lateral. Ele ainda está puxando por algum lado aqui, não sei por quê. Essa não está indo para a direção correta. Vamos marcar o nó progressivo aqui, vamos ver. Agora ele vai caindo um pouquinho mais rápido, mas ainda está na direção correta. 12 km de altitude, Aponastro a 30. Então nós estamos subindo na direção correta até. Esse foguete ficou bem alinhado. Até mantendo demais nesse ângulo aqui. Mas pra mim tá bom. Nossa, a interface tá bugadona mesmo. Aí, Aponastro chegando em 90. Beleza, vamos cortar aqui. Aqui é a segunda nave. Vou colocar, marcar como alvo a nossa segunda nave lá. Vamos no Aponastro, criar um plano de manobra. Lançar até o outro lado. Isso aí. Não vou ter ponto de encontro agora, nem estou preocupado muito em já fazer o encontro, né? Nossa, com tanta visão de dados ali fica complicado. Aí, Aponastro chegando. Podia ter uma cor diferente. Vire astro nosso desse lado aqui. Tá pouco, então vou aumentar um pouco mais. Eu acho que eu vou para cima de 90. Isso aí. E temos a manobra. Deixa eu colocar no nó de manobra aqui. Vamos gastar, caramba, 1347, eu tenho 1346. Vai faltar um pouquinho, mas não tem problema. A gente
pode gastar na hora certa lá. Vou deixar os painéis fechados por enquanto, depois a gente abre eles. Daqui a pouco vai ter a nossa queima. E aí já era. Que pisca é esse? Fala aí, SNK. É, tá dando algum. É uma nova atualização, né? Melhorou bastante a performance, mas. Tá dando uns bugzinhos de gráfico aí. Não sei porquê. Lei Juliano Lerner, boa noite, Pest. E aí, como tá com a SP2? Tá jogável agora? Tá bem melhor, cara. Tá. Eu tô no máximo de gráficos aqui. A gente tá com a média de 40 frames. Você pode ver lá em cima, ó. 40 quadros, né? E tá indo bem. Só lançaram uma atualização hoje e deu esses bugzinho visual aí. Mas eles estão fazendo uma coisa por vez e estão conseguindo melhorar bem o jogo. 3, 2, 1. Vamos acelerar em direção à manobra. Basicamente vai acabar meu tanque antes de eu finalizar, né? Vai acabar o combustível. Eu não vou nem precisar parar. 2. É, acabou certinho. Vou desacelerar agora para zero e vamos separar o segundo estágio do nosso tanque. Tanque, espaço, motor. Virar ele aqui, nó de manobra, nó progressivo, né? Apagar a manobra e posso só clicar aqui, né? Para soltar os paraquedas, não, nossos painéis solares. Só olha ali que bonito. Até que ele está se orientando bem. Legal, tá bonito. Ah, esse aqui está na sombra, então ele não está buscando. Que legal, se ele não tiver na. Se ele estiver na sombra, ele não faz nada. Maneiro. Bom, aqui é o nosso tanque. Agora eu devia acabar com esses detritos aqui, né? Nossa, cara, olha o tamanho do negócio. É, esse aqui tá como nave. Eu acho que eu tô indo pro lado certo mesmo. Tá bonito, só tem o que? A inclinação. Vamos já preparar o rendezvous, né? Falei, Mochileiro 42, boa noite, seja bem-vindo. Agora o jogo tá jogável? Tá sim. Ele ainda não tem, é só modo sandbox, né? Por enquanto. Mas tá bem melhor do que antes. Vamos até o nó descendente. Distorção até lá. E no nó descendente a gente vira na direção do normal. Para acertar a nossa inclinação. Então vamos ver a inclinação lá no ascendente. Vou acelerar aqui até ela zerar. 2, 1 e 0. Beleza. Estamos no mesmo plano para fazer o rendezvous. Agora a gente tem que criar uma manobra e ver onde que vai acontecer esse rendezvous. Se eu acelerar, por exemplo. Se eu acelerar algum tempinho, aparece algum segundo ponto ali, aparece, né? Eu poderia avançar para até chegar no alvo, mas... É, eu vou ter que fazer isso porque eu não quero ficar esperando em órbita, né? Duro que não tem botão de órbita, né? Caramba, a gente vai ter que acelerar mesmo para chegar no alvo. Vamos fazer esse encontro, então, em outro local? Ih, acho que eu mudei alguma coisa sem querer aqui. Fazer ele aqui no sol. Manobrinha, acelera para ficar longe. E o nosso ponto 2A ali, ó, vem até fazer esse encontro. É, o problema é a velocidade que a gente vai ter, né? É, podia ter como mudar essa janelinha para o outro lado, né? Caramba, ele
Atrapalha bem o negocinho da manobra. Tá bom. Aí. Quase cento e poucos metros. 290 de delta V é pouco pra gente acertar. Eu acho que eu consigo, sim. Vamos fazer essa manobra então para chegar até o alvo, né? Mirar na manobra, ir até a manobra e executá-la. Bem pouquinho. Vou encaixar o primeiro tanque já, hein? Acho que eu vou fazer um por vez, né? Vamos já encaixar no primeiro tanque, depois a gente lança o segundo. E olha lá. A outra nave fica passando pra lá pra cá. Então vamos colocar esse tanque na nave principal. Acho que vai ser mais interessante. Quero ver como é que tá os controles também de SCR, né? Vinte e cinco segundos, 20, 19. Eu acho que vou poder ainda dar um ajuste com SCR, então vai ser interessante. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Afastando a nossa manobra aqui para poder encontrar outra nave no futuro. 640. Passou um pouco ou não? Não sei se passou um pouco. É, eu vou cancelar a manobra. Aí a gente pode ver pelo ponto de encontro, né? Acho que eu já passei até dele, então a gente vai dar uma olhada no ponto 1A, que é na próxima volta. Eu vou usar o SCR agora e vamos ver se o controle é o mesmo. É o mesmo, legal. Então eu estou desacelerando um pouquinho. Ó. Para a gente poder ver o encontro aqui chegando mais próximo. Ali eu não sei se é 100. 100 metros ou cento e poucos mil metros, acho que é cento e pouco, né? Eu vou diminuindo. Podia ter como movimentar isso, hein? Seria muito bom. Tô gastando um pouquinho do nosso monopropelente, mas a gente tem bastante ali, né? 55 mil metros. Era em torno de 289, né? Ou 189, não sei. 290? Não, não lembro quanto que era. Aí. 3, 2, 1, 1 km. E um pouquinho a mais ali. A gente chega em torno de. Aí. 180 metros. Perfeito. Vou desligar o SCR para não atrapalhar mais nada. E na próxima a gente já tem um encontro com o alvo. Tá ali. Vamos vir até aqui, né? E lá vai a nossa nave. Daqui a pouco a gente vê o alvo ali que eu não sei onde que tá. Ah lá, essa aqui. Tá chegando bem rapidinho, hein? Eu vou ter que virar agora no nó de alvo. Aqui, né? Velocidade de alvo. No nó retrógrado, que é pra gente diminuir nossa velocidade. Eu vou passar 100 metros, mas eu vou ter que desacelerar um pouco antes. Desacelerar esses 286 aqui. Pra poder parar do lado da nave, né? Senão vai ficar complicado pra gente fazer o docking. 14 km. Bom que agora parece bem de longe, né? A gui toda tá piscando mesmo, tá dando nervoso com esse. Não sei se é só no meu computador, se é só com a minha placa de vídeo, mas vai saber, né? Eles lançaram a atualização ontem. Provavelmente alguém já deve ter feito algum bug, um report, né? Falando, ah, tá piscando aqui. Oitenta. Qual é o tempo para a gente chegar nessa? É, 10 segundos. Eu vou começar a desacelerar já. Vamos acelerar para cortar a velocidade. Aceleração no máximo. Nossa, tá indo muito rápido. Ah,
Demorei demais pra desacelerar. Olha lá a nossa nave ali, de alvo. Vamos tentar zerar a velocidade. Aí, quase na hora. 3, 2, 1, e zero. Beleza. Vou virar agora na direção do alvo. Aí, garoto. Vamos acelerar na direção dela agora. Pronto, estamos indo a 4 metros por segundo. Vou usar um pouco do SCR agora. Ainda bem que tem bastante, né? Estamos alinhando as três coisas ali, o meu nó progressivo, o alvo e a orientação da nave. Então agora vai estar exatamente indo na direção da nave, a 4 metros por segundo. Aqui está o quê? Olha lá, 9 metros de distância. Daqui a pouquinho a gente chega lá. Acho que eu vou voltar os painéis aqui, porque senão a gente pode acabar batendo eles, né? Muito legal. Acho que eu vou precisar desacelerar com SCR. E vai demorar. Se eu tiver mais ou menos 40 metros, eu vou desacelerando de uma vez. Fala aí, Temi Blext. Obrigado por vir assistir a nossa live. Seja bem-vindo. Ontem estava testando, parece que está mais leve com as mudanças. É, ficou mais rápido, né? O joguinho está bem mais... tá bem mais jogável. Eu achei bem legal. 160 metros. A gente vai conseguir fazer a acoplagem lá. Tô deixando ele apontado para o alvo. É, o ideal seria a gente apontar para o nosso nó progressivo ou retrógrado para poder desacelerar de acordo, né? 9 metros para o Kabum. Olha aí, Lucinal da FP. Obrigado por vir na nossa live. 70 metros. Vamos desacelerar agora. Mais rápido possível. Que não é tão rápido assim, né? 2 metros por segundo. Vou deixar zerado só para eu conseguir fazer minhas coisas aqui. Ainda bem que tem bastante monoprop, hein? Aí, ali já começou a sair fora aqui. É, tá legal. Vamos desabilitar o SCR. Eu vou passar para nave. É, não dá para apontar você para cima nem para nada. Ah, não, tem que ligar esse aí, né? Vamos apontar ela para cima em relação ao terreno. Acho que seria melhor em relação à órbita, né? Isso. Só aponta para o nó normal. Vai ser o melhor a gente ter uma mesma orientação aqui. Então, legal. Estou de ponta cabeça, né? Vamos virar assim. Aí, beleza. Valentina está esperando a acoplagem no seu primeiro motor ali, extra. Vamos colocar você na mesma direção. Direção de órbita. Muito bem. E a gente vai orientar também da mesma forma que o outro tanque. Legal. Agora é só uma questão da gente chegar até ali, né? Eu vou usar a velocidade de alvo agora. A gente vai manter essa mesma orientação só. Vamos trocar a câmera para a câmera de captura. Quem sabe ela não ajuda a gente. Ah, não dá para trocar o zoom. Mas pode ser assim mesmo. Vamos ligar o SCR. A gente vai um pouquinho para trás agora. Eu acho que eu estou indo para trás. Né? Estou. E a câmera está meio esquisita. Está virando, será? É, como é que eu consegui virar? Espera aí. Ah, é aquela câmera que é... que dá pra gente girar ela olhando em volta. Nossa, isso aqui é meio ruim. Mas tá beleza, dá pra se virar aqui. Vamos um pouquinho pra esquerda agora. Já estamos quase ali. Vou avançar pra frente. Essa câmera, ela não tá funcionando do jeito correto, eu diria. É, vamos subir um pouco agora. Mas dá para usar ela para fazer o docking, sim. Eu quero ver se a gente vai conseguir encaixar. Eu acho que as duas docking ports não vão encaixar juntas, né? Eles já tiverem colocado isso aqui no jogo desde do início, nossa, vai ser muito legal. Mas eu acho um pouquinho difícil de acontecer. É,
É que aqui, tá vendo? Eu posso ficar girando o mouse e vou girando a câmera. O ideal não era pra fazer isso. Cara, desenvolvimento de game é super complicado. Você tentar fazer essa mesma coisa no KSP1, ele não acontece. Mas tá legal, o pessoal tá começando agora. Aí vamos parar de subir um pouquinho. Isso, vamos um pouquinho mais para a esquerda. Eu tenho bastante SCR, mas não tem infinito também, né? Acho que dá para chegar até ali, vamos ver. Ah, eu posso andar com a câmera, tinha esquecido disso. Bom, vamos parar aqui um pouquinho. Virar. Legal, subir. Ah, não, tô indo para frente, eu quero subir. Eu tenho que vir para trás, na verdade, né? E agora, só vir para trás mesmo. Quase lá, estamos chegando. Será que está orientado bonitinho? Tá, hein? Que é que aconteceu o jogo? Uou, eu consegui docar? O que aconteceu? É, deixa eu trocar de câmera. Que aconteceu aqui? O jogo assustou eu, cara. É, ele docou. Eu tava tão próximo que ele fez aquela bagunça ali. Estranho. Ah, era assim mesmo que eu queria colocar minha nave. Eu acho que ela não tá. Se ela tiver interligada nas duas docking ports de uma vez, cara, muito bom, hein? Isso aqui é algo novo no KSP, né? Tipo, um já tem, mas agora deve ter no 2 também. Vamos colocar na órbita aqui. Vamos continuar apontados pro normal. Tem basicamente duas rodas de reação aí, né? Então, apontar isso aqui vai ser uma beleza agora. Aí. Tá girando fora de centro também. Então, agora falta pra gente colocar mais uma nave aqui, né? Aí. Certinho. Vou salvar. Vamos pro centro espacial pra lançar outra daquela lá. E o Druk tá de noite. Vamos passar pro próximo dia aqui. Tá faltando o botão de próximo dia, hein? Que momento que o coração acelera. É isso aí, falei que o Kurt foi embora, hein? Obrigado por vir na live. Vamos pegar isso aqui. Eu não, eu acho que ele acabou sobrescrevendo a minha outra nave, hein? Esse aqui é outro tanque. Vamos salvar. Acho que ele sobrescreveu mesmo. Vamos colocar outro motor lá e testar. Temos 45 graus aqui.
Esse aqui eu vou tentar colocar numa órbita mais baixa, que eu acho que eu consigo chegar na nave mais rápido. Vamos tentar. Vou chamar uma progressiva aqui. Tá indo bem rápido, hein? Eu lancei um de cada local. Eu acho que sim, né? Curtindo a atualização do PSP2, sim, tá muito bom, cara. Tá bem melhor pra jogar agora. Tudo bem que ele acaba travando ali em 25 frames, mas tá bom. Acho que pelo gráfico que tem e a complicação que é rodar o PSP, muito bonito. Vou chegar até 80. Vamos ver onde que eu paro aqui. Essa aqui é outra nave, né? Nave combinada. Vou marcar como alvo. É, olha só. Quase que dá um encontro aqui, hein? Tá 112. Pera aí, vou aumentar um pouco mais, então. Caramba, fiz o rendezvous quase que automático. Aí vou passar um pouquinho porque eu tô na frente da nave, certo? Meu apoastro. Então a gente vai ter que ajustar também a inclinação depois. Vamos criar um plano de manobra aqui. Aí. Piriastro, por favor, fique próximo aqui. E... aí. Apoastro, né? O Piriastro tem que ficar por aqui. Olha lá, ó. Nosso ponto de encontro quase ficando igualzinho lá. Mas eu vou ter que mudar a inclinação também, então... não vai adiantar muito. Ali, ó. Que tá maneiro. É, eu vou ajustar quase que meio que na mão tudo ali, mas a gente vai conseguir fazer esse encontro de primeira. Quase. Vou aproveitar esse primeiro tanque tanto para fazer a aceleração quanto para fazer a troca de inclinação. Ou talvez eu só jogue ele fora depois de fazer essa primeira aceleração, mas vai dar certo. Outra nave-alvo, acho que não tá nem próxima aqui ainda. Mas vai dar pra ver ela também. Pra manobra. Ah, ela deve estar orientada pra cima, né? Vai estar aparecendo de cima ali. Não sei qual dos lados. 25 segundos. E vamos lá. 20. 19. 18. 17. 16. Nossa, em uma hora de live eu já consegui fazer o... consegui só montar a nave, né? Vamos lá, 3, 2, 1... com um apoastro a mais ali, eu vou fechar a manobra. Aí o que, que nós temos aqui? Tem quase que um ponto de interceptação, mas eu vou ter que fazer isso aqui mais cedo, eu acho. Porque a gente tá bem fora ali. Vou ter que criar uma manobra aqui para trocar tanto a inclinação quanto a velocidade. Se trocar a inclinação aqui, acho que a gente não vai conseguir esse ponto de encontro agora. É, acho que é melhor fazer ele do outro lado, ao invés de fazer ele aqui. Vamos apressar, não. Eu fazer ele no segundo encontro, né? Ih, não, lá tá aumentando, então a gente vai ter que fazer agora. Se a distância do alvo tá aumentando no segundo ponto, significa que a gente tá ficando mais longe depois, então... até a segunda volta não dá pra melhorar isso. Ou dá... deixa eu ver... é ali, quase chegando em... 20 e pouco, mas o nosso apoastro está diminuindo. É, aqui parece que é o mínimo. Se der para eu manter dessa forma aqui, e o apoastro não for menor do que o alvo, é, dá para a gente corrigir depois. Então é isso aí. Essa aqui é a manobra. Vamos para a próxima manobra, se é que eu vou conseguir orientar ela a tempo. Por que tá apontando tão longe assim?
Ah, que eu vou ter que desacelerar, né? Então tá certo. Vamos desacelerar para chegar até o alvo. Dois, um. É, mas não tá mostrando nada para mim, informação. É, acabou o estágio também, né? Eu acho que já foi o tempo. Nossa, é, eu tô caindo à toa. Deixa eu fechar essa manobra. Manual progressivo. Alguma coisa deu errado ali. Deixa eu ver se ponto de interceptação. 24 mil metros. Vamos subir. Até entrar em órbita de novo. O negócio não atualizou, né, pra gente. Ela tem que ficar bonitinho acima de Kerbin, pelo menos 70. Segundo ponto, quase que não vai dar certo ali. Eu vou tentar fazer a manobra no, na descida ou na subida aqui. Ele tem 15 km, cara, tá muito longe isso. Cadê o alvo, meu? É esse aqui, né? É, tá como alvo. Onde que ele se encontra? O menor ponto é aqui. Acho que vai ser aqui. O primeiro encontro eu não vou conseguir fazer, então vou até deixar ele pra lá. Sai daí, pedestre. É, aqui é o nosso ascendente. Vou trocar ele aqui para descendente. Pra gente entrar no mesmo ângulo, né? E aí a gente vai ter dois pontos de encontro. Ah, um ponto de encontro certinho ali. É isso aí, ó. Era só trocar a inclinação. Quer deixar 0,0. É isso aí, 135 metros, tá perfeito. Vamos para a manobra. E a gente vai engatar o segundo tanque ali, né? Vai ficar legal. Olha a lua. Olha lá, a nave já tá ali embaixo, né? Tá chegando num ângulo diferente. Nossa, 20 e poucos quilômetros ele já mostra o marcador. E acho que esse marcador também tinha que dar um contorno em volta, né, do texto. Porque não dá pra ler nada. 3, 2, 1. Vamos lá, mudando. E eu vou ter que usar o SCR. Eu acho que ele não calculou certinho. 3. Vamos ver o quanto que a gente ficou de distância. A manobra era para dar 135. A gente ficou 1 km e pouco. Então tem coisa para ajustar ainda. Vamos usar o SCR. É, vou desacelerar para a gente trazer essa distância mais próxima. Eu tô só usando aqui, ó, o SCR, tá vendo? Para que a gente estava apontado no nó descendente, né? Tá apontado para cima, então estou desacelerando agora para voltar o encontro ali, pelo menos uns 100 e poucos metros, que é o que a gente tinha visto antes. Falei, Enzo Kaique, obrigado por seguir o nosso canal aqui no Twitch. Seja bem-vindo. Olha aí, 337 metros é uma boa. Vamos deixar agora sem o SCR. Eu vou marcar na velocidade de órbita aqui para alvo. E isso é o que a gente vai ter que tirar de velocidade quando a gente chegar próximo do alvo. Então vou colocar no nó retrógrado aqui. E basicamente a gente pode só partir próximo desse ponto de encontro, hein? Olha lá, a nave vai chegando próxima. Já está orientada ali bonitinha. Eu tenho 86 metros por segundo até chegar nela. Eu encontro daqui a alguns segundinhos, 20 segundos. Vamos começar a diminuir nossa velocidade aqui. 1 km e pouco.
pouquinho menos, vamos deixar ele orientar aqui. Empurrar um pouco para lá também. Estamos indo a 15 metros. Nossa, tá orientando. Tá mudando demais as coisas ali também. Aí. Ainda tem muita variação ali à toa. Mas agora sim, estamos indo em direção à nossa nave combinadona lá. A 10 metros por segundo. Eu vou ter que desacelerar quando estiver um pouco mais próximo. Vamos deixar aqui. Tá bonito, estamos chegando. Tô tentando fazer o quê? Eu tô tentando colocar mais um outro motor num foguete que eu já tenho ali. É como se fosse juntar dois foguetes. A gente já conseguiu fazer um dos tanques e agora eu tô trazendo o segundo. E vou fazer a manobra de acoplagem agora. A gente tá passando bem próximo mesmo, hein? 10 metros por segundo já é um pouco complicado de eu desacelerar com o SCR, deixa eu ver. É, demora demais, mas talvez até dá para desacelerar. Metros. Estamos chegando. As portas de acoplagem estão prendendo as duas ou está difícil conectar as duas? A gente chegou para conectar o primeiro, o Katajik, que ele simplesmente grudou ali. Tipo, um pouquinho antes de juntar realmente a nave, ele só piscou e foi para outra nave e já estava tudo conectado. Não sei como é que tá funcionando direitinho, né? Deixa eu dar uma acelerada aqui. Aí. É, segue no seu SA aí. Isso. O negócio ainda tá meio arisco aí, esse controle de SCR. Vamos parar aqui a zero. Aí. Desabilita o SA. Vira a direção do norte, né? Você já está lá. Ficou bem orientado aqui. Vou deixar igual estava antes. Orientado pro normal. Céuzinho para cima, né? E agora a gente vai com essa nave também na mesma direção. E vamos chegar até lá. Eu acho que eu consigo me orientar assim. Estou descendo. Bem devagar. Vou um pouquinho para trás também. É. Agora é só engatar ali e a gente vai ter uma nave grandona. Tem que falar no susto que achou que tinha explodido tudo assim. Deixa eu dar um F5 aqui também, porque vai que agora explode, né? É que o jogo deixou a gente só confiar, só que não ia explodir. E agora ele vai dar explosão. Nossa, tá bem escuro na live, né? Não tem como a gente fazer muita coisa agora não. Deveria ter colocado alguma luz na nave, né? Boa noite. Fala aí, Dantesla. Vamos acertando aqui. Eu vou cortar nossa velocidade de frente para trás, né? Assim que eu chegar um pouquinho mais alinhado. Aqui tá bom. A gente continua indo para baixo agora. Tem que começar a ir para a direita também. Para me aproximar. E é isso aí, estamos descendo e indo para a direita em relação à outra nave. O legal é que elas estão travadas para o norte, né? Para o normal, então elas estão girando de acordo com o planeta. Tipo, as naves estão alinhadas, né? Porta de acoplagem, porque eu não rotacionei ela. Se estiver fora, vai estar fora pouquíssima coisa. É só a visão mesmo que está meio torta. Isso é legal. Vamos ver como é que tá aqui. Opa, um pouquinho pra frente só. Aí. Um pouquinho pra esquerda agora. Parar um pouquinho pra esquerda.
O jogo fechou, cara. É, ainda bem que eu salvei antes, né? Olha, simplesmente sumiu o jogo aqui. Eu não tenho nenhum processo dele rodando. Caraca! Acho que o primeiro foi na sorte mesmo. Deixa eu tentar abrir de novo e ver se a nossa nave vai estar lá. Fechou e cortou o som da sua voz por alguns segundos. Caramba, então foi fim mesmo. É, deixa eu esperar um pouquinho, gente. Calma aí. É, isso são bugs que o pessoal vai ter que corrigir, né? Mas como que eu posso falar pra eles, ó, tentei montar essa nave dessa forma e travou. Nossa, duro que o launcher do KSP demora tanto pra abrir. Fica mais próximo aí. Fala aí, galera. Como é que vocês estão? Vocês viram as outras lives que... É, eu coloquei uma live hoje, ao meio-dia, que foi a live da terça-feira do RimWorld, né? É, eu acho que eu vou ter que fazer dessa forma, por a gente estar tá fazendo as lives aqui na Twitch. E se você está assistindo depois no YouTube, muito obrigado por assistir. Mas eu vou colocar a live da Twitch depois em outro dia, né? Vai levar o tempo até ele estar rodando tão bem quanto o primeiro. Vai levar muito tempo, cara. É, só o fato de estar tá ali como Early Access, né? Vai demorar pra ficar bom. Podia ter segurado o jogo um pouco mais. Acho que mesmo assim, cara, tem coisa que a gente tem que... É, tipo... Lançar... Pro pessoal ver se vale a pena ou não, sabe? É, nossa. Esse launcher da Private Division aqui tá complicado, gente. Eu vou fechar ele e abrir de novo na Steam. Vamos ver. É uma forma de desenvolver software que você lança um MVP, né, que é o mínimo, Minimal Viable Product, é um produto mínimo viável para o pessoal testar, falar o que gostou, o que não gostou, e aí você vai iterando, né, vai consertando isso e deixando de acordo com o que o pessoal vai gostar no jogo. Tudo bem que eles tinham o primeiro jogo, ah, é só fazer igual. Não é exatamente assim, né? Eles conseguiram mexer ainda na parte de otimização gráfica já, sim. A atualização que a gente está jogando hoje tá bem melhor. É, deixa eu ver o que está acontecendo aqui com esse Private Division, galera. Eu não sei nem se eu consigo achar ele aqui. Nem tem. Clicar para jogar de novo aqui no na Steam. É, deixa eu colocar a minha tela e vocês vão vendo o que está acontecendo aqui. Tô só tentando abrir o launcher da Private Division. A Steam também ficou mó bonitinha, né? Eles mudaram as coisas aqui. Olha lá, ali volta para o botão volta para jogar de novo. Deixa eu ir aqui no canto. Vocês podem ver que eu tô tentando abrir, gente. Vou esperar ele carregar. Por enquanto eu vou só conversando com vocês. Manda algumas perguntas, gente. Algumas coisas aí. Por enquanto está desenvolvido para rodar somente nos clusters da NASA. Ele tá pesadão, mas nessa atualização ficou boa. Fiquei muito decepcionado pelo dia 1. Se tivesse lançado assim desse jeito, eu não teria ficado tão decepcionado. É, se tivesse lançado com essa atualização aqui, pô. No lançamento, meu PC não tá com renderização do planeta logo no lançamento. Nossa. É, no lançamento o meu funciona porque meu PC é forte, né? Mas, tipo, ainda assim ficou ruinzinho. No dia 1, minha RTX 3060 pediu demissão. galera, deixa eu ver se eu consigo colocar alguma musiquinha à toa aqui, só pra não ficar sem nada, né? Não precisa ser tão alto assim também. Aí. A gente vai esperando aqui abrir. Se não abrir também, gente, eu vou fechar a live, porque a gente já jogou 1 hora e pouco, né? Eu acho que não vai abrir a live, não. Não vai abrir o jogo, não. Tá muito ruim.
Deixa eu ver aqui. Lembro que fiz um foguete parecido com o teu no KSP-1, que foi montado juntando várias peças em órbita. Cada peça virou um espaguete e em poucos segundos estavam balangando. Perdi o foguete. É, acontece. Ó, conseguimos abrir aqui. Deixa eu tirar a musiquinha agora, senão vai bagunçar tudo, né? Aí. Jogo aqui e também. Isso. Tira a tela aqui e aqui também. Pronto. Agora acho que vai, hein? Vamos voltar para ver se o que que sobrou da nossa nave lá. Então, tem um autosave que eu não sei onde que ele salvou, mas vamos pegar o autosave. Assim o desenvolvimento vai mais rápido, tem mais pessoas fazendo testes. Sim, porque tem. Cara, não adianta você falar, ah, não, eles deviam ter lançado o jogo pronto, não sei o quê. Ih, olha lá. Deixa eu voltar com a nave um pouquinho longe da porta de acoplagem. Bom que ele salvou antes do docking. Eu vou só parar quase aqui na frente dela, alinhar melhor. E a gente tenta aproximar, finalizando ali. Aí. Parou aqui. Tá indo para frente também. Parou. Legal. Agora é só ir para direita que a gente encontra. Vou salvar. Talvez eu também não tenha essa funcionalidade de acoplar duas portas exatamente ali uma com a outra, né? Então, talvez eu esteja pedindo demais aqui. Talvez o jogo entre em parafuso quando tem duas peças tentando se reacoplar, sabe? Então, cara, vou desativar o SCR, vamos só deixar normal aqui. Ih, não vai dar, vou ter que ir um pouquinho pra frente. Isso. Ah, foi! Aí. Dessa vez foi, ó. O que é que aconteceu? Não sei, mas dessa vez foi. Maneiro, temos a nossa nave grandona. Tá bem orientada, vou controlar daqui da ponta. Ó. Que chique. Vamos controlar daqui. Aí o que eu vou fazer agora? Será que dá pra gente transferir combustível? Não, onde que era? Gerenciador de recursos. Metalox. É, eu queria esse aqui. Ah, legal, dá pra transferir dele para os outros. Vai sair desse daqui, peraí. Ah, olha só que legal, peraí. Vamos colocar desse aqui. Vai sair desse daqui e entrar nos outros. E esse botãozinho de igual é para igualar? Caramba, se tiver um botão para igualar todos eles, aí o KSP2 ganhou, hein? Olha aí, cara. Pô, isso aqui é uma funcionalidade que teria que ter no KSP1. Quem já usou, né? Ou já construiu uma nave desse tipo aqui, sabe que é muito complicado ficar orientando. Você tem que sempre tracar para um tanque para depois passar para os outros, né? Pô, igualar é muito bom. Que é isso? Ó, tô igualando os dois tanques de cada lateral. Perfeito. Isso aqui é muito bom. Isso é uma ótima funcionalidade. Ô, louco. Dá para igualar. Explodiu o foguete para comer essa munição. Já explodiu até o jogo, né? Vamos virar aqui pro nó progressivo para ver como é que a nave está respondendo. Eu nem troquei os tanques em volta também, né? A gente está com o tancão mais pesadão mesmo. Legal, agora a gente tem 4.000 de delta V. É, ó. Dá para ver que a porta de acoplagem da direita ficou preso só a da frente. É, parece que é só essas duas aqui que estão presas. Essa daqui tá solta na parte da frente, ó. Se eu chacoalhar o foguete, dá pra ver qual delas, ó. Esse segurou pela parte de trás e esse pela parte da frente, ó. Então não tem acoplamento de porta dupla. Eu tô exagerando no jogo aqui. Entendeu? Eu achei que funcionaria. No KSP1 também não funcionou durante um bom tempo. O acoplamento de porta dupla. Ele sempre acoplava uma só ou travava.
E aqui a gente está vendo que é a mesma coisa. Acho que quando ele tentou acoplar uma porta na outra, uma tentou acoplar antes da outra. E aí o jogo entrou em parafuso ali e fechou. Para não dar nenhum problema mais. Para eu, Licola, boa noite. Obrigado por ter vindo na nossa live. Mesmo que for só para dar uma boa noite, não tem problema não. Vamos para onde? Para Moon? Eu nem lembro qual que era o desafio lá. O desafio não tem nada a ver, né? Era para ir para Ju. Mas vamos levar nossa navinha aqui para Moon, vai. Mais fácil. A gente sempre vai para lá. Sobe, sobe, sobe. Eu gosto muito desses barulhinhos, cara. Que mudança besta que faz uma diferença enorme no jogo. Pelo menos pra mim, eu curto de ter esse tipo de feedback aí, quando você tá mexendo. Fora isso aqui também, né? Que eles consertaram como que é mostrado a órbita ali, ó. Pô, agora você tem uma ótima ideia de onde vai a sua nave, né? Vou virar para manobra. A câmera ainda continua bugadona quando a gente entra na visão de mapa. E a nossa nave ficou interessante. Ah, tá certo. Eu tenho três sondas e uma Valentina. Vamos para manobra. Vou só passar, entrar em órbita de Moon lá e a gente finaliza a live, gente, que eu não vou ficar muito tempo não. Tô morrendo de fome também. Muito bem, deixa eu virar a nave pro outro lado. Muito bem, 10 segundos. Vamos ver a potência que vai ser isso aqui, hein? 3, 2, 1. Uou, ele não ligou o motor do meio? Por quê? Caramba, tava desativado. Como? E parece que não tem crossfeed também, né? Eu não habilitei o crossfeed, então os dois do lateral estão gastando sozinho. Tá maneiro isso aqui. Nossa, cara, eu literalmente fiz a nave mais complicada pra ele tentar consertar ali, né? Pra tentar navegar. Tá chacoalhando tudo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ainda falta muito ainda. O marcador é meio esquisito. Vamos continuar acelerando pra ver qual que vale aqui. É mais ou menos se a barrinha zerar, né? Quase isso. Bom, temos uma órbita próxima de Moon. Deixa eu dar uma olhada aqui. Dá pra criar manobra à frente da manobra? Não, né? Aqui acho que dá, né? Dá, ó, legal. Só não dá pra criar onde você está vendo, mas dá pra criar de longe, por exemplo. Vamos pra manobra. E eu vou até a manobra também para a gente finalizar. Ah, vamos colocar os painéis solares também. Ó. Uau. Uau, caramba. Mó rápido para chegar. 2 minutos e pouco. Aí, 30 segundos. Vou só entrar em órbita só, né? Mais simples. Tô balangando igual o meu, só que o meu era construído de vários tanques e cada um balangava por si só. É por causa da roda de reação ou do centro de controle. Como cada um desses aqui tem um centro de controle também e roda de reação, ele é tipo assim, o primeiro gira e os outros tentam consertar, sabe? É, o nosso o barulho tá desincronizado com a luz. Tá complicado isso aqui, hein? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olha só, bem fora. Mas tá beleza.
Estamos em órbita de Moon. Olha que bonito. Legal. Pelo menos a gente chegou aqui, né? Com uma nave montada. Ficou chique o negócio. É, vamos tentar virar ela pro outro lado. Aí. Ainda conseguimos desligar o jogo só fazendo a junção dela lá, né? Vou deixar esse aqui como uma miniatura da live. E eu acho que é isso aí, galera. Vou terminando a nossa Past Stream de sexta-feira. Eu espero que vocês tenham curtido. Deixa eu voltar aqui. Aí, agora eu posso clicar nessa câmera. É isso aí. Olha o cabelão gigante. Tem que fazer assim e voltar pra trás. Aí. Boa noite, PS. Sou meio desatualizado com a SP2. Teve alguma atualização recente? Como está o desempenho do jogo? Teve uma ontem, na quinta-feira. E melhorou bastante o desempenho. A gente conseguiu encontrar um bug aqui. Não tenta juntar uma nave com duas portas de acoplagem, porque pode fechar. Não tem como ficar certinho, não tem mesmo? Beleza. Galera, vou indo nessa. Muito obrigado por virem. Espero que vocês tenham curtido a nossa Past Stream de sexta-feira. Ela vai ficar disponível no canal do YouTube depois no domingo, porque no sábado eu vou lançar o que a gente fez na quinta, né? Então, eu vou começar a fazer dessa forma. Fica um pouco distante para quem está assistindo no YouTube, mas geralmente quem assistia no YouTube era porque não tinha visto na Twitch, né? Então, eu acho que tá beleza. Pelo menos assim a gente não corre o risco de perder o canal aqui por bobeira, né? Então. Belezinha, galera. Muito obrigado. Espero que vocês tenham um ótimo final de semana e a gente se vê na próxima. Certinho? Falou, galera. Valeu.